olha para o sol, olha para o céu, olha para o colete elegante estou eu. Olha para o correio, a natureza vais ver, coisas tão bonitas quanto podem ser. Hoje será um dia excepcional, não aborrece nem por um segundo, vivemos todos aqui no meu mundo. Não aborrece nem por um segundo, vivemos todos aqui no meu mundo.